can see it beat, intoxicating your energy. First time in so long you felt the heat. Eu sei que tenho andado super desaparecida aqui do canal. Ali um cavalinho. Eu vim soltar um bocadinho o Classic. Eu tenho postado mais vídeos no meu canal inglês. Não sei se vocês são subscritos, mas eu vou deixar, obviamente, na descrição deste vídeo para vocês irem lá subscrever. Eu acho que tenho a opção de legendas, se vocês preferirem. Portanto, yeah. Eu simplesmente fiz o canal em inglês para poder chegar a mais pessoas e mais pessoas poderem ver os vídeos e não só pessoas que falem português, percebam português. E eu penso que inglês grande parte das pessoas percebe, se não, lá está, eu acho que tem a opção das legendas disponível, portanto, cliquem lá porque assim é mais fácil. E para além do mais, eu nem posto assim tanta coisa a falar, digamos assim, acho que dá para entender. Mas, anyway, eu vou tentar continuar a postar nos dois canais para poder toda a gente ficar contente e feliz. Mas pronto, é isso. O que é que eu vos venho contar hoje? É que eu vou mudar de sítio. E para quem já me segue há algum tempo no canal, isto é uma coisa que eu até faço algumas vezes. E desta vez eu posso vos dizer que não foi por nada ter corrido mal, está tudo bem. Simplesmente vou mudar para um sítio onde eu já estive e que é bastante mais perto da minha casa e onde vou poder ter aulas, onde os cavalos vão poder entrar e sair da box quando quiserem, portanto vai haver assim algumas diferenças. Não tem picadeiro coberto, mas também agora vem a primavera, verão, está tudo bem, sol, a chuva vem mais lá para a frente e isso é um problema para eu pensar depois. Vai tudo correr bem, não é? E pronto, é isso basicamente. Eu amanhã é quando vou mudar os cavalos, portanto vou-vos mostrar aquilo que eu consegui. Claro que viajar com cavalos e tudo, apesar de ser perto, é sempre um bocadinho não queria dizer difícil, mas é uma coisa que requer a pessoa estar atenta e tudo mais, e portanto posso não conseguir filmar muita coisa, mas vou tentar filmar o máximo possível. E como é óbvio, eu agora tendo aulas e estando num sítio novo, vou filmar imensos vídeos, criar imenso conteúdo para vocês, vou estar mais perto de casa, portanto vou poder ir mais vezes. E é isso, basicamente. Por isso eu amanhã vou gravar mais coisas e digam-me nos comentários se vocês conseguem adivinhar para onde é que eu vou. Com as dicas todas que eu já disse, se vocês conseguem adivinhar. Parem o vídeo e vão agora aí aos comentários e digam para onde é que acham que eu vou. E é isso, mais uma vez. Eu amanhã vou gravar mais coisas para vocês e mostrar-vos tudo aquilo que eu consegui. Tchau! Elas também estão bem, não dá? Pronto, não é só digo isto, que às vezes podem.
empty hearts and neon lights.